Olha, manda, mas é para o Martim para eles matar o chouriço daí. Bora lá, saco! Baliza! É para a baliza! Não é agora! É que nesta merda temos sorte, mano. Vai lá, Martim! Bora! Volta, Constantino! Vai, Miguel! É isso! Mete lá na baliza, vai para lá, vai, isso, até para ele estar aí. Lá, ele está quase aí para dentro da baliza, para meter o golo. Vai lá, joga lá, pá. Ele ultimamente está a fazer sempre isto. Bora aqui! Ai, que isso. Funciona, Gui! Vai, Miguel!
Vai, Antônio! Vai, Antônio! Pá, foi falta, mas foi. Foi delas. Então, mas não era o contrário? Então, mas era o contrário, pá! Meteram a mão! Poxa, a gente está maluco, ok? Mas, ah, moça, abre os olhos! É até marcarem, agora estamos mesmo ali. Concentração! Que sorte, meu Deus!
Thomas, desgarra até o fim. Não, aí tão perto não. Joga Eric, mas Eric põe na passada. Vai, vai! Rápido, rápido! Bora, Eric! Traça, traça! Vamos fazer assim, por da ordem. Pedro, atenção, Pedro, falou! Aqui, ajuda mais, Martinho, entrar na área! Na área, Vladimir! Mais dois, tá. Cima, cima. Não pode atrasar o jogo. Vai, Gui! Braços no ar! Todos em pé! Todos cantando! Então, posso ficar aberto?
Bandada, olha. Não, não, não. Mas o tubo. Não, eu pensei que iam desistir. Só naquela que estava. Já os penaltis. Já os penaltis.